Os conhecimentos de quase 450 mil alunos de mais de 8 mil cursos superiores de 2 mil instituições de ensino foram avaliados em 2015 pelo ENAD, o Exame Nacional de Desempenho de Estudantes. Os resultados mostram que o ensino superior brasileiro precisa melhorar. A média dos estudantes que fizeram o exame não ultrapassou em nenhum curso 60 de um total de 100 pontos, de acordo com dados divulgados pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, INEP, órgão do Ministério da Educação que realiza a prova. Composta por 10 questões de formação geral, sendo duas discursivas e oito de múltipla escolha, além de uma prova específica com 30 questões, sendo três discursivas, a prova de 2015 foi feita por estudantes de 26 carreiras. A maior média em questões de formação geral foi dos alunos de administração de empresas, com 57,9% de acertos, e a menor foi a dos formandos de cursos de turismo, com 52,8% de respostas corretas. Nas perguntas de conhecimento específico, os estudantes dos cursos de tecnologia em gestão da qualidade foram os que se saíram melhor, acertaram 44,9% das perguntas. Já os alunos dos cursos de tecnologia em gestão pública, com 41,3% de respostas certas, tiveram as menores médias. A partir do desempenho dos alunos, o INEP calcula o chamado conceito ENAD, atribuído aos cursos avaliados. O conceito vai de 1 a 5. Sendo um e dois considerados insuficientes. Para definir o conceito ENAD de um curso e uma instituição, além do conhecimento dos alunos, o INEP também leva em conta outros indicadores, como a infraestrutura da faculdade, o corpo docente, que são os professores, e a formação deles. O que chama a atenção é que, se consideradas só as notas do ENAD, o exame feito pelos alunos, as instituições públicas, como a Universidade de São Paulo, são as mais bem colocadas. Mas quando se avalia separadamente a infraestrutura da faculdade, as particulares se saem melhor. Mas a avaliação serve de alerta para que as instituições recebam apoio, para melhorar a qualidade de ensino. Esse resultado ele representa para as políticas de regulação de qualidade do ensino superior uma, uma cautela em relação a todo aquilo que vai ser desencadeado a partir da nota. Então, se há uma reincidência de nota 2, há uma medida de apoio para a instituição, de visita, de consideração de outros índices para que ela possa ser ajudada a melhorar e tudo isso sempre em defesa da qualidade. Do ensino dos estudantes.